foco, enquadramento, pontos de vista, composição do quadro. Tudo isso faz parte do que a gente entende por direção de fotografia. E para poder entender e utilizar todos esses elementos a seu favor, a gente está aqui para explicar para vocês como faz. A primeira noção que a gente precisa saber sobre fotografia é a noção sobre enquadramento. Afinal de contas, você não quer simplesmente enfiar um objeto ali na frente da câmera e sair gravando sem pensar nisso, né? Tudo que estiver sendo visto pela câmera está dentro do enquadramento que foi escolhido. E os enquadramentos, eles têm funções diferentes e tamanhos diferentes, como a gente falou até agora. Vamos a eles. Plano geral. O plano geral, ele geralmente é usado no início de uma cena para ambientar o telespectador de onde aquela cena tá acontecendo. Ele é um plano aberto, um plano maior, mostrando um lugar, mostrando uma paisagem, mostrando exatamente qual é o local onde a cena acontece. Plano médio. O plano médio, como o próprio nome sugere, ele é um plano mais próximo, que pega aqui mais ou menos na altura da cintura, onde você consegue ver um pouco melhor sobre seus personagens, ou no caso, se você estiver fazendo um documentário, sobre o objeto a ser filmado. Plano americano. O plano americano, ele surgiu na época do boom dos filmes western, porque o plano médio não mostrava a arma dos personagens quando ela estava na cintura. E isso era uma coisa muito importante de ser mostrado nos filmes, e por isso eles criaram o plano americano, que é um plano que ia do joelho do personagem até a cabeça. Ele também é um plano mais próximo, e a gente usa também muito ele, mesmo quando não tem arma no caso. O primeiro plano, ou plano próximo, é exatamente esse que vocês estão vendo a gente. É aqui mais ou menos na altura do Ele seria dos seios. Talvez um pouquinho mais fechado assim. É. Mas ele é mais ou menos aqui na altura do peito, e é pra você poder ver o personagem um pouquinho mais fácil. No caso, a gente ainda vai entrar neste caso que vou falar agora, eu e o Douglas estamos num plano próximo conjunto. Por quê? Porque existem dois elementos sendo filmados. O plano close é um plano ainda mais próximo, assim, e ele serve principalmente para valorizar as expressões do ator em cena. Ele geralmente é utilizado em dramas. Exatamente pelo que o Douglas falou, a gente consegue sentir mais a emoção do personagem. Plano detalhe, como o próprio nome diz, é um plano que mostra um detalhe de alguma coisa. Às vezes pode ser um dedo apertando um botão de elevador, uma caneta escrevendo no papel. São pequenas coisas que ficam enormes porque tem uma função ali. E isso também é uma coisa muito importante. Todo plano tem uma função, conforme eu já tinha falado antes. É importante, quando você for escolher os seus planos para contar uma história, você pensar por que daquele plano. É simplesmente para ter um monte de corte, ou você quer mostrar alguma coisa que está acontecendo ali? Pontos de vista. Além de todos esses enquadramentos que a gente falou, a gente ainda tem uma variação de ângulo que pode ser usada e que tem uma função específica. Existem basicamente três ângulos diferentes que a gente pode usar para contar uma história. O primeiro deles é o plongé. Plongé vem do francês, na verdade, que significa mergulho. Ele é um plano mais ou menos com a câmera assim, onde a gente consegue pegar o personagem mais de cima. Esse plano plongé também é usado quando a gente quer mostrar o personagem de uma maneira inferiorizada ou diminuída, mostrar ele fragilizado em relação a alguma coisa que esteja acontecendo com ele, por exemplo. Contra plongé. Ele é exatamente o contrário. Ele é uma filmagem feita de baixo para cima, feita para valorizar ou para aumentar o sujeito que está sendo filmado. Ele geralmente é utilizado também com uma intenção de causar um certo desconforto por uma figura ameaçadora ou realmente essa parte de superioridade, como o Douglas colocou. E por último, o plano zenital. Preste bem atenção que nós dissemos zenital, sua cabeça suja. O plano zenital, ele tem a ver com zenit, ou seja, o ápice. Ele é um plano filmado totalmente de cima para baixo, onde você consegue ver basicamente o corpo das pessoas se estivessem andando, ou para você mostrar uma situação também de fragilidade, de instabilidade, né? Ou para filmar as pessoas deitadas na cama. Além de planos e ângulos, quando a gente fala de fotografia, a gente tem que pensar também na composição do quadro, porque, como eu já frisei e volto a dizer, não é simplesmente jogar a câmera ali e sair gravando. Tudo tem que ser bem pensado. E uma das principais regras, das regras mais básicas de fotografia para composição, chama a regra dos terços. Basicamente, ela é uma grade que divide a imagem em três partes.
como vocês estão vendo na tela. Essas linhas e esses pontos de intersecção são pontos de interesse de quem está observando a foto. Por isso, sempre que você for filmar um objeto, se você colocar esse objeto em alguma dessas linhas ou em algum desses pontos de intersecção, esse objeto vai chamar mais atenção para quem estiver assistindo. Exatamente por isso que em vídeo é muito incomum você encontrar um personagem no centro da tela. Porque muitas vezes o que chama atenção está realmente mais na lateral. Inclusive hoje em dia as câmeras mais modernas trazem uma gradezinha já no viewfinder, que é aquele lugarzinho onde você fica olhando ali a telinha, que traz exatamente esses pontos para você poder já pensar e calcular tudo direitinho. Em redes sociais, por exemplo, como o Instagram, você também tem isso se você programar direitinho. Você pode até fazer o ajuste ali para deixar numa proporção muito mais bacana. Inclusive, fica a dica, quando você for tirar foto de uma paisagem, não fica na frente. Uma outra forma de composição que a gente tem é a questão dos planos. Ah, mas você não acabou de falar dos planos. Não, a gente não acabou de falar desses planos que nós vamos falar agora. Várias composições, quando a gente está falando de composições, significam vários tipos de imagem, elas podem ser feitas com alguma coisa no primeiro plano, ou seja, mais na frente, algo mais atrás e algo mais atrás. Imaginem esses planos como sendo camadas de informação no vídeo. Por exemplo, nesse vídeo aqui que a gente está vendo, que vocês estão vendo, existem duas camadas de informação. A primeira camada, que é o primeiro plano, é onde eu e o Phil estamos sendo exibidos para vocês. E a segunda camada é o fundo, o cenário, onde tem a logo do A Gente Faz Séries, esses livros todos, o troféu Zé, bem lindo. E podem existir vários planos além desse. Tipo assim. Agora nós temos três planos. Eu sou o primeiro plano, o Phil é o segundo plano e o fundo, o cenário, é o terceiro plano. Uma cena bem montada, uma cena bem construída, ela trabalha com esses diversos planos de informação para trazer mais riqueza de detalhes. Muitas vezes, inclusive, as melhores ações são as que acontecem em segundo plano. Um outro aspecto de composição que você também precisa prestar bastante atenção é um aspecto que trata sobre cores e contraste de cor. Por exemplo, nesse vídeo aqui agora, enquanto o fundo é azul, a minha camiseta é rosa, que é uma cor bastante oposta ao azul. Se eu tivesse vestindo uma camiseta azul da mesma cor do fundo, esse destaque não ia ser tão claro. Uma outra coisa bem interessante que você pode utilizar para dar destaque aos seus personagens ou objetos que você quer filmar, no caso, são as linhas diagonais. O que são isso? Por exemplo, vamos usar um exemplo hipotético, um corredor. O corredor ele possui linhas diagonais que, além de causar uma ideia de perspectiva, você consegue destacar o objeto que está ali no meio. Ele vai sempre chamar mais atenção do que o próprio corredor. Lógico que essas linhas podem ser, inclusive, imaginárias. Elas não precisam estar ali desenhadinhas para você conseguir dar esse foco para esse objeto final. A ideia é que você possa usar essas linhas que já existem em um parque, em um corredor, em um cenário qualquer, para direcionar o olhar de quem está assistindo para o lugar aonde você quer. Tipo, então você coloca seu personagem ou seu centro de informação de uma forma onde todas as linhas convergem para aquele ponto. Inclusive essas linhas elas podem ser utilizadas como a questão das molduras, que são nosso próximo tópico. Além dos enquadramentos que a gente falou, você pode utilizar sim dos cenários e da composição para poder chamar atenção para algum determinado objeto ou determinado personagem. Você pode utilizar do cenário, por exemplo, de uma casa com portas, etc., para você emoldurar o personagem naquele espaço e dizer a informação para o público. Ó, é aqui que eu quero que você preste atenção. Esse tipo de composição com molduras também é muito utilizado quando você quer dar a ideia de confinamento, de claustrofobia, porque você delimita o espaço onde o seu personagem tá inserido. Um outro elemento muito importante da fotografia é a iluminação, mas para esse vídeo não ficar muito longo, a gente vai fazer um vídeo separado só sobre isso, porque tem muita informação sobre iluminação que a gente precisa passar para vocês. Exatamente, então num próximo vídeo, não estou dizendo que vai ser o próximo vídeo, a gente vai até mostrar exemplos usando os nossos atores, usando as nossas iluminações e mostrando alternativas mais baratas para você arranjar como fazer o teu vídeo em casa. E com isso a gente vai ficando por aqui. Se vocês tiverem alguma pergunta que queiram fazer pra gente, é só comentar aqui embaixo nos comentários desse vídeo. Não esqueçam de curtir, compartilhar, se inscrever no canal. Se você tiver alguma sugestão de tema que quer que a gente fale aqui também no canal, é só falar pra gente pelos comentários ou pelas nossas redes sociais, todas são A Gente Faz Séries. A gente não tem usado muito o Snapchat, então por ali não vai muito não. Nem tá? Mas no Instagram, o Twitter, o Facebook, todos abertos, com o coração aberto também pra vocês, tá certo? Então é isso. É isso, a gente se vê no próximo vídeo. A gente se vê. Tchau, tchau. Tchau, tchau.